Pronto, muito bem. A produção acabou de passar pra gente aqui. Isabelle Melo já tá no jeito, já está a postos na nossa querida Rádio CBN Campo Grande. Tá lá trabalhando bastante. A nossa querida narradora. A gente tem muito orgulho nesta grande Isabelle Melo, nosso talento aqui do Grupo RCN. Isa, conta pra gente, tá chovendo? Como é que tá o tempo? Como é que tá o clima aí na nossa querida Cidade Morena? Oi, Fernando. Bom dia para você, bom dia para todo mundo. Nesse horário de almoço, o clima tá mais nublado, assim, sabe? Aquele tempo que começa a fechar, dá indícios de chuva. É esperado que chova aqui na capital hoje, né? Mas por hora, tá um tempinho um pouco mais fresco. Já começa aquele ventinho, né? Mais geladinho. Dá para usar um casaquinho mais leve. Chuva, até agora, nada. Mas há a previsão de que isso já comece pro meio da tarde. Então, a galera já tá se preparando. Eu mesmo já vim com guarda-chuva de casa. E a gente fica nessa expectativa, né? Se vai chover muito, não vai. Até porque quando demora para chover, muito seco o tempo, acaba vindo uma chuva que assusta. Mas é isso, por hora, tempo nublado, um pouquinho mais fresco e esperando aí chegar a chuva de fato. Pois, o que é que você destaca para a gente? Ontem tivemos uma corrida muito conhecida aí na capital. Quais as notícias você destaca da nossa bela Campo Grande? Ontem a gente teve a Corrida do Pantanal, nessa edição que foi, assim, maravilhosa, muita gente reunida, pessoal correndo 5 quilômetros, outros já avançando um pouquinho mais, né, passando dos 10 km, então para a galera que estava ali correndo, foi bem positivo, muita gente reunida, começou ali do Aquário, para quem conhece aqui Campo Grande, ali na Afonso Pena, deu toda a volta no parque, foi bem bacana, gente já mais idosa, o pessoal mais novo, criançada, enfim, foi um momento muito legal e o sol deu uma escondida, né, ajudou também, ficou um pouquinho mais tímido para depois, então, aparecer. E destacando aqui de Campo Grande, o fato principal é a procura por dois integrantes de uma associação criminosa. Eles se chamam Isaac Branco Pimentel, de 23 anos, e Miller Hamilton Nascimento Silva, de 25 anos. Eles estão sendo procurados pela DEF, que é a Delegacia Especializada de Repressão a Roubos e Furtos, porque eles causaram um prejuízo superior a R$200 mil. Eles agiram aqui em Mato Grosso do Sul, especificamente em Campo Grande, em 3 shoppings da capital, mas também em outros estados, como Espírito Santo, Rio de Janeiro, Maranhão e Distrito Federal. E como é que eles agiam, Fernando? Eles se escondiam na entrada de funcionários, nas imagens aí você pode ver os dois, né, nesse corredorzinho, onde entram os funcionários, já no fim do expediente dos estabelecimentos, e um deles ficava dentro do forro. Aí, quando fechava o shopping, não tinha mais ninguém, ele ia pelo forro, nas lojas, entrava à noite, furtava tudo o que queria. Eles causaram prejuízo em uma única loja, acima de R$150 mil. Roubaram 59 aparelhos celulares, roteador, em uma joalheria, o prejuízo foi de R$24 mil, entre peças de ouro e prata, enfim, eles faziam uma limpa e depois, quando o shopping abria novamente, eles saíam normalmente como se nada tivesse acontecido. Eles fizeram isso em 3 shoppings da capital, cerca aí de um mês, para começarem a notar o que tinha acontecido e procurarem essa dupla que faz parte, então, de uma associação criminosa. Já se conhece uma outra pessoa, ainda não sabe a identificação correta, mas sabe que ela existe, e aí a DEF está em busca de informações para apreender esses dois criminosos. Qualquer informação deve ser repassada à DEF por 2 números, que é o 67-3368-6600, 67-3368-6600 e também por celular 67-99986-0205, 67-99986-0205. Eles estão até sendo procurados em outro estado, né, uma força-tarefa para encontrar esses dois criminosos, Fernando. Obrigado, Isabelle Melo, com informações direto da capital. E é o seguinte, vale lembrar que receptação também é crime. Se você comprar um produto que você visivelmente sabe que é roubado, é crime, amigo. Aí, de repente, você vê ali no Facebook, né, precinho baixinho, é cadeia também, né, Isa? É isso aí, tem que desconfiar, né? Aparelho de última geração, que aí chega com um preço muito barato, aquela oferta, né, muito boa, como diz minha avó, quando a esmola é muita, o santo desconfia.